17 minutos, lançamento longo. Vai buscar lá pela ponta direita. Tá chegando 17 minutos, lançamento longo. Vai buscar lá pela ponta direita. Tá chegando. É que algo que foi muito batido nessa parada médica foram os erros de passe do Nasser e já são 20. Patrick corre lá pelo lado direito. Tocou na entrada da área ali, Rafael Tavares, lançamento, botou para Patrick, Sassá, cabeçada! Gol! É do Amazonas, Sassá! Defensivo da equipe. Felipe Bastos bateu fechado. Olha a sobra, Patrick, Ivan tira, já passou o Renan, vem bola na grande área, cabeçada, espalmou o goleiro, olha a sobra, vai entrando pra fora, já passou o Renan, vem bola na grande área, cabeçada, espalmou o goleiro, olha a sobra, vai entrando pra fora, deu a bola o Ivan, perdeu a bola o Ivan, Rafael, tá na grande área, por baixo, Diego Torres, correu, gol! Amazonas! Tenta o primeiro gol aqui na Arena da Amazônia, 2 a 0. Levantamento de bola de calcanhar. Gol! Laço na Arena da Amazônia de Raimundinho, camisa número 8. Abriu na esquerda no Lucas Silva, vai para cima do zagueirão, tá na área. Lançamento longo lá no Vitinho. Vem a zaga. Aliás, nós vamos até 55, tá? Não é 50. Já terminou. 54 e 48, ele já terminou o jogo. Fim de papo, fim de jogo. É, a gente consegue um objetivo importante, né? De chegar à final do turno. É, um momento de crescimento coletivo em cima da, até da pré-temporada. E uma semana importante essa próxima semana. A gente vira a chave porque tem a Copa do Brasil na quarta-feira. Depois a gente retorna para poder decidir esse primeiro turno, que vale muito para o clube, né, em relação à Copa Verde, à Copa do Brasil, e também se colocar a final da competição, né? Então não tenha dúvida, a gente chega crescendo, evoluindo, que é importante, mas também dentro de uma semana muito importante para o clube.